Eu escrevi no nosso boletim, caros irmãos da Igreja Presbiteriana de Santo Amaro, antes de tudo, quero expressar minha gratidão a Deus pelo privilégio de ter pastoreado esta amada igreja por 7 anos. Eu e minha família, um dia, lá em 2013, fomos muito bem recebidos por aqueles que estavam aqui quando eu cheguei. Os outros, fui eu que os recebi como pastor, de 2013 para cá. Bom, então nós convivemos e agora nos despedimos. Com gratidão, a mesma gratidão que tínhamos quando chegamos aqui. A gratidão ao Senhor. Então, muito obrigado por cada carinho, por cada atitude, cada gesto que tiveram para conosco. Especialmente ao conselho da nossa igreja. Conselho de convivência fraterna, amorosa, séria, responsável. Ao conselho, me dirigindo ao conselho, eu agradeço a toda a igreja em cada detalhe. Eles sabem bem o quanto foram bênção na nossa vida. Eles sabem. Então, digo aqui, o meu compromisso como pastor continua sendo com o Senhor da igreja. O Senhor da igreja não sou eu. O Senhor da igreja não é o conselho. Não é a junta diaconal. O Senhor da igreja é Jesus Cristo. Aquele que disse, eu edificarei a minha igreja. Essa noiva tem noivo, chama-se Jesus. E nós somos os aios, os pastores, os pregadores, são aqueles que conduzem a noiva para que ela encontre-se com o seu noivo. Bom, eu escrevo aqui, em nível de introdução à nossa meditação, que com esse compromisso, então, eu tenho devotado a minha vida e todos os meus esforços, ainda que limitados e muito falhos. Sou um pastor que erra muito. Sou um pastor que precisa ainda da graça de Deus para corrigir minhas falhas como servo de Deus. Não sou um superstar, não sou um ícone, não sou alguém que está centralizado, absolutamente. Sou um aprendiz. E tem sido difícil aprender o ofício de servir com lealdade e fidelidade diante do Senhor. Por isso, esse pastor precisa das orações dos seus amigos, dos seus irmãos, bem como outros pastores deste colegiado. Pois bem, mas em meio a tudo isso, em meio a pedir que orem por nós, porque o nosso medo, a nossa preocupação é que nós temos de ser achados fiéis na obra do Senhor e não podemos correr o risco de fazer mal diante do Senhor. Por isso, a nossa despedida é com oração. Que o nosso Deus conceda a esta igreja 3 coisas que estão aqui no texto: alegria, moderação e satisfação. Alegria, moderação e satisfação. Se tem alguma coisa que eu gostaria de dizer, Senhor, concede isso à igreja de Santo Amaro, eu diria, dê a essa igreja, Senhor, a alegria da salvação. Dê a essa igreja, Senhor, a moderação para que não caia nos extremismos, nem para um lado, nem para outro. Que dê a essa igreja a satisfação de viver o contentamento, de viver sob a boa condução do bom pastor, lá do Salmo 23.